Is anybody in town for the World Music Festival? Oh yeah. Seven Bridge. Yep. Seven Bridge. Bridges should be the way I should have said that. How about that? Remember, all of these are moving. Yes. System here in Chicago too. Next to us here on your left-hand side, immediately, we got the Aeon Center. The Aeon Center's awesome, except, yeah, it used to be the Standard Oil Company. And the entire building was built for $180 million. Originally, it was clad in white Carrara marble for Michelangelo. It's a gorgeous building that's living at a LEED Platinum, or excuse me, LEED Silver status. And this, even a rumored purchase from Kanye West couldn't save that building from foreclosure, so... All right, ladies and gents, this is also the point where I am going to go on my lunch break. So I will see you guys at stop number 9. I'll see you guys in about an hour. Hang out, have fun. You got Lance coming up here. He is a great tour guide, so you got nothing to worry about. On your right hand side. That's where the Bears are running first two home openers that we 2-0 so far this year. We undefeated. Because all I want somebody to come until you play us. You play Milwaukee. So small, Jet Magazine was smaller than the one they have out now. You know what time it turns colors and plays classical music. Yeah, come here around 8 o'clock, they're talking to fade in red, fade in gold, fade in purple. They're better than the 1.5 million gallons of red water jets. This real name is called the Clarence Buckingham Memorial Fountain, opened up in 1927. It sits there smack in the middle of Grant Park. It only operates as a small replica of the fountain that's made 30 miles outside of Paris. Chicago, essa cidade.
mais uma corrida. Tudo, como sempre, muito bem feito, muito organizado, arborizado. Aqui estamos na frente do Lago Michigan, que parece um mar. Olha, quando a gente estava sobrevoando vindo para cá, é massa a perder de vista. Ou, aliás, a impressão que é um lago. Olha que lindo. A cidade é cocheada por esse lago gigantesco. O pessoal todo faz esporte. Trilhinha aqui no meio da praia para o cadeirante chegar até na beira do mar. Muito organizado tudo, muito bonito. Agora nós vamos ver se a gente acha um show do pessoal maluco aí do Red Bull. Eles vão fazer o quê, Gil? É o Flu Flag. É, máquinas voadoras que eles inventam. E Jackass, né? Muito bonita a cidade. Linda. Hoje está o sol, mas está bem frio. E estamos enamorados. Encantados. Uma beleza dessa cidade. Maravilhosa. Podemos atrasar que nós vamos almoçar na casa da Oprah. Nos convidou. Oprah mora aqui. Cobertura básica. Patrícia caminhando no Navy Pier. Estamos procurando The Red Bull Experience. Envelheceu. Envelheceu. Tá lixado. E pé do Anton, como é que é que seu pai fala? Do lado dele? Não, esse é, não é Andedan. Andedan, olha a mulher da direita ali do preto. Ah, ela é Andedan. Ela é Andedan. Andedan.
Poxa, caramba, agora a bolosfera, lá a bolosfera. Olha a bolota, olha a bolota. Não, não é de lá, é aqui do meu lado. E se tira foto também, Rai? Hein? Tira. Não, ó, isso aí ao mesmo tempo. É um reality show, tia. Depois a gente vai. Beto, menos. Não acordei.